um rolo de lambacha no concreto, aliás, no chapisco fino. No chapisco grosso ainda vou estar passando a dica para você, mas no fininho, meu irmão, você nem ser o rolo cachorrão não. O rolo de lambacha, aquele um pouco mais alto, de boa, não engarrancha os pelos, você faz o serviço ótimo. Veja o resultado. Preenche perfeitamente. É isso aí, mais uma dica de pintura.